Comparado com Koto e Shakuhachi, o SHAMISEN ele é um instrumento relativamente mais novo, então muitas vezes são tocados na música, assim, fazendo arranjos de momento. A música que vou tocar agora é a original que eu mesma compus. 日本で流れていたんですけれども、ソニーモバイルのスマートフォンのテレビCMに出演させていただきまして、その時のCMのために作った曲を今日は聴いていただきたいと思います。Um comercial que passou na TV do Japão, foi um comercial onde eu atuei, comercial da Sony Mobile, smartphone. Então, hoje gostaria de tocar essa música que foi tocada neste comercial. Experience, please. O título da música é Experience.